Vamos dar um passeio? A mãe chamou de insípido, mas eu achei gostoso.
minha filha! Que merda é essa?
Mãe Miranda, eu receio informar que Ethan Winters fugiu do idiota do Heisenberg. Porque ele está em meu castelo e já está causando dificuldades para as minhas filhas quando eu o encontrar. Não, Mãe Miranda. Sim, é claro que eu sei da importância da cerimônia. Não vou decepcioná-la. Que se dane a cerimônia! Esse homem vai pagar pelo que fez! Está você. E tudo por uma menina que nem está aqui. Mas que merda! Sua ingrata e egoísta criatura, você entra na minha casa, põe suas mãos imundas nas minhas filhas e ainda tenta roubar minha propriedade. Como se atreve? Descanse enquanto puder, porque eu vou te caçar e acabar com você! Pode vir, vem com tudo! Vou te deixar fugir. Eu vou te retalhar tudo. Antes que você feche, menina. Você vai ver o que ganha por insultar a casa de Mitrusco. Ah!
Dane esse castelo. É um prazer ver que está bem. Como foi? Nem sinal da Rose. Eu lamento muito por isso. Bom, você vai encontrá-la assim que sair desse castelo. Você precisa de alguma coisa para pegar a estrada? Graças ao seu patrocínio, pude expandir meus serviços. Bem-vindo, Ethan. São tralhas? Entendi. Estou com novos artigos. Entendi. Mais alguma coisa? Tenha uma aventura maravilhosa. Fique à vontade para examinar as mercadorias. Um momento, por favor. Obrigado por seu patrocínio.
Então nos encontramos. Não vou aguentar até o jantar. Como é a sensação? Vai ver só o que a mãe te
Bem-vindo, Ethan. Obrigado por seu patrocínio. Como quiser. Você não quer mais? Não, não. Ficarei feliz em comprar de você. Mal posso esperar para ver os frutos de sua exploração. Ah, sim, sim. É tudo um investimento, Ethan. Foi um prazer. Uma pena você não ter fundos para isso. Obrigado por seu patrocínio. Tá querendo abrir meu apetite, é? Thank you.
Yeah.
Bem-vindo, Ethan. Assegurar mercadorias é mais importante que tudo. Tudo mesmo, amigo. Percebi que estava de olho nisso. Até... É a própria. Não vou aguentar até o fim. Enfim, você veio me ver. Todos se apaixonam cedo. Ai, que cruel! Você vai me matar! Por que tá fazendo isso? Pode ser brincadeira! Droga! Um sonho! É um sonho! É tão frio! Chega de insetos.
Cassandra! Venha cá! Já! Chega de joguinhos! Graças ao seu patrocínio, bem-vindo, Ethan. Estou com novos artigos. Isso já basta. Volte sempre. Thank you.
Bem-vindo, Ethan. Consigo fazer todo tipo de modificação em armas, por um pequeno valor, claro. Au revoir.
Homem idiota! Não adianta fugir! Você não vai sobreviver! Bem-vindo, bem-vindo! Certamente encontrará algo novo. Bem-vindo. Estou com novos artigos. Tempos difíceis, Ethan. É tudo um investimento, Ethan. Essa modificação pode ser feita num instante. Tenha uma aventura maravilhosa. Uma barriga fresca solta na força de uma chadeira quente.